reflexão. Os sinais já estão se cumprindo. Chegou o tempo de restauração. Meia-noite está se aproximando. O ponteiro do relógio está girando. Desperta, noivo, noivo, vem aí. Tem que ter azeite se quiser subir. E chega de viver de aparência. Seja sal e luz e faça a diferença. Sai de cima do muro, tome a decisão. Ou é quente ou frio, com Deus é sim ou não. Deus procura os fiéis da terra. Façam também parte dessa geração. Geração que não conforma com o pecado. Geração que vai morar lá em Sião. O noivo vem, o noivo vem aí. O noivo vem, o céu vai se abrir. Está chegando a hora e num piscar de olhos a noiva adornada com o noivo vai subir. O noivo vem, o noivo vem aí. O noivo vem, o céu vai se abrir. Está chegando a hora e num piscar de olhos a noiva adornada com o noivo vai subir. Eu faço parte dessa geração. Meu passaporte eu já tenho em mão. Não abro mão da minha salvação. O noivo vem, vou morar em Sião. Eu faço parte dessa geração. Meu passaporte eu já tenho em mão. Não abro mão da minha salvação. O noivo vem, vou morar em Sião. Chega de viver de